minha mulher da minha vida, o senhor é coronavírus. Mas me fica todo. Põe a fusa! Põe a fusa! Vamos! Sabe de onde é? Mas é o coronavírus. Quatro é que me? Quatro é que me? Põe a fuma, quatro. Põe aí o bo! Com o triso com o cu! Ei! E o senhor? Ele é mesmo? Social distance. O triso distance. Mesmo social distance. Dá pra fazer o Yama Diana Nidhi. Mas vai dar, Dani. Onde é o coronavírus? Onde é o fofo? O galadé. O triso. O triso. A boa. Onde é o fofo? O galadé.